Na disputa do cara e coroa, o time do Búfalos ganhou e escolheu chutar a bola. O time de Porto Alegre recebe do meu lado direito do campo, o time do Búfalos chuta do lado esquerdo de campo. Bom jogo a todos. Vamos, criou! Chega de prosa fiada e começa o jogo. Vamos ficar de olho aqui no retornador da equipe do Bulls FA. Vamos ver se vai ficar pelo retorno ou não. Começa o jogo já retornando o atleta. O preparador da equipe do Bus quebrou o teco ali pelo meio. Saída falsa, número 69, time de ataque. 5 jardas, repete a primeira descida. No decorrer do jogo, a gente vai falando sobre as faltas. O que acontece? Como acontece? Quando? Como são pagas? E assim por diante. Novamente, com a primeira tentativa, agora são 15 jardas para entrar. O jogo é terrestre, não vai abocar algum. O atleta número 44 da equipe do Bulls. Vai, terceira, tem que rodar. Agora o jogo é aéreo, o passe é certeiro. Novamente estava ligado ali a defesa. Vai atrás, gente. Por favor, avançou, tem que ser 13 jardas aí para avançar. Abre mais fora. Tá botando pressão aí, ele vendo por favor, novamente o jogo é aéreo. O passe é todo redondinho por ali. Tinha mais um cara passando time. Sai da bola! Pressionado, meio esquisito, vamos ver o que vai acontecer por ali. Não foi longe, não, senhor. Dava tempo de chegar a equipe do Grupo Búfalos. Ali pelo meio centro do atleta número 50. José saiu redondinho, o jogo é terrestre ali pelo meio. Secundário, vem pra cá! Conseguiu passar algumas jardas. O atleta se fazer na primeira tentativa, vai para sua segunda tentativa, a equipe do Grupo Búfalo. Step novamente redondinho, novamente o jogo é terrestre, agora estava ligado. Ali a defesa da equipe do Bulls. Saída falsa, número 68, time de ataque. 5 jardas, repete a terceira descida. Vai avançar aí umas 7 jardas aí aproximadamente. Novamente o snap saiu redondinho, agora a tentativa é o jogo aéreo, o passe foi incompleto. A merda da tua rota, Zimbovski! Passe longo, não para de correr a rota pra você! Funciona aí as particularidades do futebol americano. Beleza, vai pra sua última tentativa, ui, ele tava vivo por ali, se livrou da bola. O atleta do Corupa Búfalos pode jogar no bicho. Inicia sua campanha de ataque, a equipe de Porto Alegre vai para sua primeira tentativa. Jeca agora saiu redondinho. Segunda tentativa, vamos até a mão para mão, acerta o alvo ali pelo lado, consegue avançar algumas jardas, tem flag voando. Bloqueio ilegal número 87 do ataque, 10 jardas, repete a segunda descida. Mais uma tentativa, agora o passe saiu da mão, mas nossa senhora, muito antes do pocket, antes da linha de scrimmage, o atleta numeral 8. Offside, número 56, time de defesa.
5 jardas, repete a terceira descida. Snap saiu redondinho, faz uma boa proteção. Escapuliu por ali. Sai do pocket do QB. Do Bulls e agora quem vai fazer? Viva da equipe do Bulls, vamos ficar de olho no retornador aqui do Corupá Búfalos. Sai da bola de novo, sai da bola. Novamente aí o punch não saiu conforme, conforme ele queria e novamente aí a equipe do Corupá Búfalos. Primeira negativa para a equipe de ataque do Corupá Búfalos. O snap saiu retondinho, o jogo aqui arrasta ali pelo meio para fazer o numeral 20. Deu um pulo ali pelo meio, não vai a lugar nenhum, o que vale agora é ali no máximo. Conseguiu avançar ali cerca de 3 a 4 jardas no jogo terrestre ali pelo meio, com o atleta numeral 20. Novamente o snap saiu redondinho, agora tenta resolver com as próprias pernas o atleta numeral 81 do Corupá Búfalos. É posto para fora de campo, consegue avançar mais 3 ou 4 jardas. Vamos lá, terceira tentativa para a equipe do Corupá Búfalos. Bora nas mãos do atleta numeral 81, patriarca. Novamente o atleta numeral 20, Bruno, no jogo terrestre funcionando com... Primeira tentativa no jogo terrestre, o atleta numeral 81, Patriarca, tenta resolver com as próprias pernas o QB do Corupá Búfalos. Uau, avança aí 6 a 7 jardas aí, o QB do Corupá. 3 tentativas para avançar 2 jardas aí, mas muito perto da endzone da equipe adversária. Novamente Bruninho tenta resolver com as próprias pernas, agora não vai a lugar algum, avançou por 2 jardas. Time out, time de ataque, restando 2 minutos para o término do primeiro quarto. Muito obrigado. Ataque do Corupá Búfalos. Uma campanha perfeita até agora. Vai para a sua terceira tentativa. O snap cedeu um redondinho. Fez um gol. A equipe do Corupá Búfalos ganha de quebra aí o poder de executar o extra point e que se acertasse era um ponto mais. Quarto e o terceiro quarto. Um bom chute ali do atleta número 86, Júnior Franzer, tenta o retorno, mas foi só um. O atleta numeral 12 virou, mas virou um pouco mais tranquilo a equipe do Porto Alegre Bulls. Está tendo agora o jogo é terrestre, mas bateu de frente. O atleta numeral 90 não vai a lugar algum. Fala aí, Mamu. A obra, né? Tentativa a equipe do Porto Alegre Bulls. Novamente o jogo é terrestre. Bateu no muro e voltou. Não vai a lugar nenhum novamente o atleta do Bulls. A sua última forma, vai na sua terceira tentativa, né? Só que já foi a posição dos campos, em 8 jardas em 2 tentativas. Conseguiu bastante, conseguiu ainda se livrar da bola. Passe foi incompleto. Mas quase. Uau, o snap saiu todo torto. Vai fazer o quê? Vai fazer o quê nessa hora? O snap saiu todo torto. Não conseguiu terminar a bola. Vamos ver o que vai acontecer por lá. Novamente o snap saiu redondinho. O jogo é terrestre ali pelo meio. Não vai a lugar algum. O atleta número 20 do Corupá Búfalos. O snap novamente redondinho. Tentativa. Uau! É o passe foi incompleto. E por. Vamos lá, terceira tentativa para a equipe do Corupá Búfalos. O snap saiu redondinho, o jogo é ali pelo meio novamente com o atleta número 81, Patriarca. Realmente vai tentar conquistar esta uma jardinha que falta. Time out, time de defesa. Restando 9 minutos e 20 para o término do primeiro tempo. E agora? Uma jarda restando para a equipe do Corupá Búfalos.
Vamos ver o que vai tramar por ali. Muito é isso que ia acontecer. É na força mesmo, na brutalidade. Uma jardinha aí. Touchdown! Touchdown, Corupá Buffalo! 6 pontos com a execução do extra point. Boa conversão de 2 pontos, né? Vamos ver o que vai tramar ali. E é isso que tenta. Quebrou um teco ali pelo meio. E ainda tentou o passe. Eu vi flag voando, tem falta na jogada. Vamos ver o... Passe legal, jogador número 81. Não houve, o XP não foi bom. Point que vale 1 pontinho. Inicia com o chute, com o punch, na verdade, do atleta número 86 do Corupá Búfalos. E vamos ficar de olho. Kickoff, na verdade, agora lembrei. No retornador da equipe do Porto Alegre. Tentou o retorno, mas agora sai da marca das 20 jardas. Tentativa é o jogo terrestre ali pelo meio. Agora avança algumas jardas aí, sempre 6 ou 7 jardas a seu favor. Tentativa novamente é o passe, e o passe foi completaço. Lançou um míssil ali pelo meio. 4 oportunidades mais para avançar 10 jardas a equipe de Porto Alegre. Vai para sua primeira tentativa, não arrisca o snap longo. Novamente o jogo é terrestre ali pelo meio. Com o ataque número 44, consegue avançar ali cerca de 13 segundos. Retrocede uma barbaridade ali, tenta o passe. Beleza, andaram para trás. E o passe foi completo. Vai para a sua terceira tentativa, equipe de ataque. Sumo! Novamente o jogo é terrestre, muito ataque número 44. Consegue sim avançar com umas jardas. Vamos ver se consegue o first down. É pra frente. É. No jogo terrestre, o atleta número 20 conduz a bola do ataque do Corupá Búfalos e avança aí 1 ou 2 jardas. Vai para sua segunda tentativa, a equipe do Corupá Búfalos. Tentativa agora é o passe. É verdade, o passe foi muito baixo tudo ali. A rota até que foi certinha. O Zé novamente saiu redondinho, faz um bom bloqueio. Uau! E houve uma interceptação com isso tudo. Interceptação para a equipe do Bulls de Porto Alegre. Recupera. Vamos ver o que vai chamar. Isso aí está muito próximo de abrir o placar de 90 mil. A equipe do Porto Alegre Bulls. Novamente é o jogo terrestre ali pelo meio, com o atleta número 44. Segue pra cima da defesa do Corupá Búfalos. Time out, time de defesa. Restando 2 minutos e 40 para o término do segundo quarto. Ativa da equipe de ataque dos Bulls. O step saiu muito alto, voou ali por cima. O atleta número 77. Não perde a... Restam 2 minutos para o término do segundo quarto. Restam 2 minutos para o término do segundo quarto. Terceira tentativa para a Porto Alegre Bulls. Vai na força para devolver na própria moeda ali. Parece que sim. Vamos lá ver. Touchdown, é isso. Touchdown para a equipe de Porto Alegre Bulls. Touchdown, equipe de Bulls. Faltando 1 minuto. Continua a conversão de 2 pontos. Mas não vai arriscar a conversão. Muito provavelmente vai para a execução do extra point. Sim, ali pelo meio. Todo mundo muito bem posicionado. E vamos ver se acerta o alvo por ali. Com isso, apio para carinho. 1 ponto mais a equipe do Bull. Extra point convertido. 1 ponto mais a seu favor. Para o primeiro tempo, segundo quarto. 12. Tivemos uma falta na jogada.
número 56 do time de defesa, saltou sobre o jogador de ataque. A penalidade foi declinada, XP convertido. Kickoff do atleta de número 10 da equipe dos Bulls. Agora sim, vai, o retorno do ataque para os Bulls. Botou veneno nas canelas de primeira. Nossa! Vamos ver, a arbitragem vai nos dar o seu valor para a equipe do Grupo Búfalos, que tem 4 oportunidades para avançar novamente 10 jardas. O jogo inicia na marca das 34 jardas. O snap novamente saiu redondinho, tem um bom tempo para pensar ali pelo meio. Atleta número 81, Patriarca, bate no peito, diz eu resolvo. Touchdown. Tá muito fera. O relógio não para. O snap novamente é redondinho, o jogo é terrestre ali pelo meio, funcionando, bateu e voltou o Maguila. E muito próximo, ouça. 9. Jogo rapidinho, passe. O passe aéreo incompleto. Ativa novamente o jogo aéreo e agora sim, passe completo, acerta o alvo, passe completinho. Novamente 4 oportunidades para avançar 5 jardas, a equipe do Grupo Búfalos. Time out, time de defesa, restando 5 segundos para o término do primeiro tempo. É uma ou duas jogadas muito rápidas da equipe do Grupo Búfalos. O outro vai travar para ele, funcionando novamente, e aquele copo do Grupo Búfalos, quem pega? Pacto do Satanás, né? Vamos ver se agora sim acerta o alvo. Agora sim converte. Um ponto mais a seu favor, a equipe. Término do primeiro tempo. Beleza, que funciona o futebol americano. Número 13 do Corpo Búfalo. Vai, Johnny. Uma boa recepção. Número 13 da equipe do Corpo Búfalo. A força na marca das 35 jardas já passou das 40 e chegou nas 45 jardas. Flag voando, volta na jogada. Número 67, time de retorno, 10 jardas, primeira descida Corupá. Tentativa Corupá Búfalos. O snap novamente redondinho, fez o fake ali pelo meio, tenta resolver com as outras pernas por aqui. O atleta de número 81 para. Tentativa. Que meio passe continuou. Tenta acertar o alvo ali com o ataque número 45. Por favor, falou. Número 55, time de defesa. 15 jardas, primeira descida pelo par. Búfalos da marca das 15 de ataque. Muito próximo já da end zone. No início do terceiro quarto, o snap saiu redondinho, a tentativa é o passe, foi incompleto. Passe incompleto. Segunda tentativa, Corupá Búfalos. Agora a tentativa é o jogo terrestre ali pelo meio. Tá ligado, ligado, ligado na maldade. Ali. O snap novamente redondinho, fez o fake no meio, a tentativa é o jogo aéreo. O passe foi completo. Não tem flag voando. Vamos ver a decisão da arbitragem, mas tudo indica que é touchdown. Touchdown, time de Corupá. Restando 10 minutos para o término do terceiro quarto. Confirmada. Vamos lá, parece que vai tentar novamente a conversão de 2 pontos a equipe do Corupá Búfalos. É o que tenta ali pelo meio com o atleta número 81, Patriarca. Não vai em lugar algum. Porto Alegre Bulls. O jogo reinicia com o kickoff da equipe do Grupo Búfalos. Vamos ver se vai voltar para o retorno. Não retornar a equipe do Porto Alegre. Primeira tentativa, Porto Alegre Bulls.
tentativa é um passe incompleto. Posse de bola para o ataque da equipe de Porto Alegre, defende a defesa do Corpo Búfalo. Vai para a sua segunda tentativa, retrocede uma série de jogos. Passe incompleto. Terceira tentativa, não avançou de uma jarda até agora. Nessa campanha, a equipe do Porto Alegre Bus deve sair um pouquinho alto, botou pressão ali pelo meio, sai do pouco de um atleta número 9. O QB dos Bus quebrou um, dois, três tecos e aí chegou a manada toda. Chegou todo mundo que é bufo. Step saiu. Ficou ruim o punt. Ruim também. E com isso, novamente a equipe do Corupá Búfalo, sem fazer força, sem precisar. Center, o atleta do número 50 do Corupá Búfalo. Inicia sua campanha de ataque, a equipe do Corupá Búfalo. Snap novamente, o Redominho, Uma boa proteção, excelente trabalho de proteção da equipe do Corupá Búfalo. Mais de 10 jardas avançadas, first down. Furou ali pelo meio, nossa senhora, engolido pela defesa, a equipe do Corupá Búfalo. Segunda tentativa para a equipe dos Búfalos, agora são 14 jardas aí aproximadamente para avançar, bastante tempo, acerta o alvo ali pelo meio com o atleta número 10 do Corupá Búfalo, Thiago. Aí, Tusa! Consegue ação. Primeira tentativa por uma Búfalos, novamente com as próprias pernas, tem flag voando. Tem falta na jogada, vamos ver o que aconteceu por ali, mas avançou novamente. Holding, número 87, time de ataque, 10 jardas, repete a segunda descida. Snap novamente redondinho, um bom bloqueio, um passe é aéreo e passe incompleto. Houve uma falta na jogada. Jogador inelegível além da scrimmage. 5 jardas, repete a primeira descida. Perto, vamos dizer assim, para nós dois está certo, mano. Ele não conseguiu. Falta na jogada novamente. Saída falsa, número 13, time de ataque. 5 jardas, repete a segunda descida, a primeira descida. Timeout, time de ataque. Restando 7 minutos para o término do terceiro quarto. Agora tem 30 jardinhas para avançar e para isso tem 4 oportunidades. Já tiveram o jogo aéreo, quase foi sacado, hein? Tá ligado. Snap saiu redondinha, tentativa. É o jogo terrestre por ali. Conseguiu avançar algumas jardas ali, o atleta número 3 do Corupá Búfalo. Tentativa é o jogo aéreo e o passe foi incompleto. Estamos no terceiro quarto, segundo tempo. O placar mostra 25 para a equipe do Corupá Búfalos e 7 para a equipe do Porto Alegre Bulls. Estes são os playoffs do Campeonato Sul-Brasileiro de Futebol Americano. Então, foi um jogo terrestre que novamente não vai a lugar algum. Tendo aí umas 3 ou 4 jardas. Segura tentativa, são 13 jardas para avançar agora em 3 oportunidades da equipe dos Bulls. Bota uma pressão danada ali. Bota cego nas canelas ali, não se arrisca ali, o QB. Os gols ali, ó. Terceira oportunidade para os Bulls. Os Neto agora sem redondinho. Tá ali de novo, gigantinho. O atleta número 7. Vai ficar um pouco melhor. A gente vai estar pro retorno. Eu falei grande pra fechar a bola aqui, cara.
Vamos lá, jogo que segue da marca das 20 jardas. Posse de bola para a equipe do Curuma Búfalos. 4 oportunidades para avançar as 10 jardas. O snap seu redondinho, posse de bola. Já passou ali, pô. Atleta número 3 do Curuma Búfalos. Não foi. O snap redondinho. Nossa senhora, ali pelo meio. Quem viu? Se abaixou escondidinho. O atleta número 24. Snap redondinho novamente agora, bateu e voltou ali para essa formiga atômica ali, o atleta número 24 do Curupá Búfalo. Bola nas mãos do QB, atleta número 81 para trás, tá aqui de novo! O bicho atentado! Atleta número 20. Leva um pouquinho de um cara de 50 quilos ali, né? Muito legal o futebol americano, né, pessoal? Novamente ele envolvido na jogada, nem vou falar, né? Ele tava ali, né? Vou falar ali pelo meio novamente a jogada. Final de terceiro quarto. A última forma, Fica Catarina, nas equipes aí catarinense. Bem bacana aí, só a sessão. O Snap saiu todo torto por ali, agora o Patriarca bota cedo nas canelas por ali, conseguiu um bom bloqueio. Empurrado, ele foi tecleado, mas na marca das 20 jardas. Nova técnica e assim por diante. Realmente o pessoal se machucava bastante mesmo. O Snap saiu redondinho, primeira tentativa, o jogo é aéreo e o passe foi incompleto. Escorregou por ali o atleta número 45. Segunda tentativa, Curupá Búfalos. Agora redondinho. Novamente ali correndo o atleta número 24 ali pelo meio. Consegue um avanço de algumas jardas ali, aproximadamente 5 jardas a seu favor. A equipe do Curupá Búfalos. Terceira tentativa, Curupá Búfalos. Tá menos de 20 jardas lá em zona do seu adversário, a equipe do Curupá Búfalos. Novamente o jogo é terrestre ali pelo meio, agora com o QB Patriarca. Time out, time de ataque. Restando 10 minutos para o término do jogo. Vai para sua última tentativa, a equipe do Curupá Búfalos. Ficou vivo ali pelo meio. Quase perde a posse de bola a equipe do Curupá Búfalos. Mas por muito nada, recupera a posse de bola. Iniciou sua campanha aí. E seguida aí a equipe dos Bulls. Vai pra lá pra ali, quer ver a taça número 9. Tentativa é o passe. E o passe foi incompleto. Segura essa gatinha lá. É isso que eu vou. Agora o jogo terrestre com a tela do Real Vitor. Consegue avançar uma série de jardas. Quebrou um, dois tecos e first down para a equipe dos Bulls. Expulso ali. Iniciou novamente a sua tentativa de avanço. Passe foi completo, mas estava. Posse de bola permanece com a equipe do Porto Alegre Bulls. Vai para sua segunda tentativa. O Zé agora sendo redondinho e o passe foi completo. Seguinte, a gente acabou não percebendo, mas a arbitragem nos informa que a bola quicou no chão e aí ele teve o domínio da bola. Então o passe foi incompleto. Beleza, vai para sua terceira tentativa, a equipe dos Bulls. Bastante tempo para pensar, nossa senhora, dá tempo de fazer um projeto, alguma coisa assim. Agora sim, o ataque número 12, Howler. Tá ali. Time out, time de ataque. Restando 6 minutos e 40 para o término do jogo. Obrigado, Gerardo. E nesse período do jogo, pessoal, agora pega fogo. Os caras vão tentar mesmo, não tem. Vai tentar avançar essas duas jogadas aí. Primeira tentativa para a equipe do Curupá Búfalos, tem flag voando, tem falta na jogada. Eu vi o corta-luz por ali funcionando.
Na verdade, não adianta de nada, pode parar, Johnny. Muito bom ali o jogo terrestre. Vamos ver o que é essa falta para ver se é validado ou não. Informação ilegal, time de ataque. 5 jardas, repete a primeira descida. Escorregou ali pelo meio, tentar um passe. O passe foi muito fora. Passe. Segunda tentativa, Corupá Búfalos. O Snap agora saiu redondinho, fez o corta-luz por aqui, por ali. Agora o ataque número 13, ajuda do bloqueio do Guilherme. Muito legal, Jorge. É o jogo terrestre ali pelo meio, com a tarde número 24. Cleiton. Davidson. Vai para sua segunda tentativa a equipe do Corupá Búfalos, novamente com a tarde número 24. Novamente o jogo é terrestre, consegue avançar mais algumas jardas. Vamos ver se foi na marca das 18 jardas. Primeira tentativa do Búfalos, que vai botar pressão de novo para ampliar o placar ainda mais com o Gurley. O atleta de número 81 e é touchdown! Touchdown! O atleta de número 81, Patriarca! Touchdown! Time de Corupá! De última forma, vai tentar conversar em dois pontos. Nada, nada. Não foi a lugar algum. Equipe do Corupá Búfalos com a tata número 86. Franzner, um bom chute. Vamos ver se vai optar pelo retorno. Não retorna a equipe de Porto Alegre Bulls, que vai para a sua primeira tentativa de ataque. Agora o jogo é terrestre ali pelo meio, a meta número 44, que jogou muito, né, no primeiro tempo da partida, conduziu muitas vezes aí a bola do jogo terrestre. Segunda oportunidade da equipe dos Bulls. O Jeff agora saiu redondinho, bastante tempo para pensar ali. E foi interceptado! Júnior Franzer intercepta, o homem vai para cima da Endon, da equipe do Bulls. E vamos ver. Experiência aí, o atleta Júnior França. Corupá Búfalos e paga na mesma moeda. Interceptação pra cima do Búfalos. E se não é o Patriarca pela equipe do Corupá Búfalos, vamos ver se vai optar pelo retorno o atleta dos Bulls. Esperou uma barbaridade ali, mas optou pelo retorno o atleta dos Bulls. Passou da marca das 20 jardas e dali. Tentativa é o jogo aéreo, o passe foi. Fez o fake ali pelo meio, novamente tentativa é o passe, agora sim o passe foi completo. Mantém. 2 minutos para o término da partida. Restam 2 minutos para o término da partida. Posse de bola continua com a equipe do Porto Alegre Bulls. Vai para a sua primeira tentativa. O snap saiu redondinho, fez o fake para lá e novamente o jogo é aéreo com a tentativa do passe. E o passe foi incompleto. Ligado, uma excelente marcação. Segura a tentativa para a equipe dos Bulls. Nossa senhora! Nem eu vi e pouca gente viu de onde veio ali o atleta número 90. Engoliu ali o. Terceira tentativa. Passe foi completo com o atleta número 44. E avança algumas jardas mais longe ainda do que precisa. O atleta. Não.
Vai para a última tentativa, obviamente. Opa, quase que eu falei. Mas, enfim, não adiantou nada. Nada, nada, nada. Uma chegada ainda. Não vai a lugar algum, atleta número 7 da equipe do Curto. Time out, time de ataque. Restando 3 segundos para o término da partida. Opa, a equipe do Curto Búfalos. Não é passe, não tem, né? É passe. É. Passe incompleto. Faz a fila. 2 segundos, falou. Não dá tempo com mais nada. Parabéns às ambas as equipes, tá? Parabéns pela vitória do Curupá Búfalos, mas também parabéns à equipe, equipe gaúcha e equipe de Porto Alegre, que nos proporcionou um bom jogo de futebol americano. Pra gente, vale muito também essa boa apresentação que vocês nos proporcionam, tá? Um jogo honesto, um jogo limpo.